Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. O Sr. Nityananda nasceu numa família de alta classe na Índia, na cidade de Ekachakra. O nome do seu pai era Hadai Pandita e o nome da sua mãe era Padmavati. Ele era um filho maravilhoso. Ele tinha feições tão bonitas e encantadoras que todos da região queriam ver aquela criança. Em sua infância, ele não conheceu outro prazer a não ser representar os passatempos de Krishna quando estava nesse mundo. Essa era a sua maior diversão, ser um ator e brincar com seus amiguinhos, lembrando das histórias sobre Krishna. Ele reunia seus amigos e durante todo o dia, ele simplesmente se colocava em posições como se fossem os vaqueiros e Krishna. Um dia, um de seus amigos fingiu ser Bhumi, a Mãe Terra, que apareceu na forma de uma vaca, e outro amigo fingia ser o Sr. Brahma, e ela implorava ao Sr. Brahma um meio de acabar com todos os demônios que apareceram na forma de reis e estavam causando grandes dificuldades no planeta Terra. Eles se aproximaram de um local em que fingia ser um oceano de leite, e os outros amigos assumiam a forma do Sr. Vishnu, e ele dizia a todos os semideuses que deveriam nascer na dinastia Yadu, pois logo ele apareceria na forma de Krishna. Às vezes seus amigos fingiam ser Devaki e Vasudeva, naquele momento em que eles deram a luz a Krishna. Às vezes um amigo imitava a demônia Putana, e outro amigo pulava nele e o matava, e isso aconteceu com vários passatempos de Krishna. O engraçado é que eles não tinham aprendido isso com ninguém. Eles não sabiam ler, mas conheciam todas as histórias detalhadamente. Nityananda gostava muito de organizar esses belos teatros durante todos os dias. Uma vez aconteceu algo impressionante. Nityananda estava representando o papel de Lakshmana na história de Rama, e as outras crianças estavam fazendo o papel de Ravana. Lakshmana desafiou Ravana. Então Ravana pegou uma grande arma e jogou em Lakshmana. Na interpretação, era apenas uma pequena flor de lótus. Quando essa linda e macia flor de lótus atingiu Nityananda no peito, ele imediatamente caiu no chão e ficou completamente inconsciente. Não havia nenhum sinal de vida no seu corpo, e todos os amiguinhos dele se reuniram e falaram: "Meu Deus, ele não tem mais vida, ele está morto!" E todos começaram a chorar. Eles não sabiam o que fazer. Logo as crianças foram chamar os seus pais, e os pais chamaram o pai de Nityananda. Então o pai de Nityananda foi correndo, e quando chegou e viu seu filho caído, logo ele abraçou seu filho. E todas as pessoas se reuniram e começaram a chorar. O corpo da criança estava totalmente sem vida. Eles tentaram fazer de tudo o que podiam para reviver sua vida, mas nada funcionou. Hadai Pandita pegou a criança e a colocou no chão, mas a criança continuava imóvel e silenciosa. Todas as pessoas de Ekachakra foram ver aquele fato e ninguém sabia o que fazer. Ninguém conseguia entender como uma flor de lótus poderia ter matado aquela criança. Então alguém que estava assistindo disse exatamente qual era o problema. Ele contou que recentemente ele também estava assistindo uma história do pai de Rama, da Charata, e Nityananda estava representando, e ele também desmaiou, da mesma forma. Mas eles continuaram até o final e logo ele acordou. Então ele falou: "Se nós queremos curar o pequeno Nityananda, que está interpretando Lakshmana, nós temos que continuar a história e chamar Hanuman para pegar a montanha e trazer as ervas para curá-lo. Só assim poderemos reviver a criança." Não tendo outra esperança, os pais concordaram e pediram para as crianças continuarem a encenação. Então uma das crianças colocou a roupa de Hanuman e disse: "Eu sou Hanuman e vou pegar a montanha para salvar Lakshmana." Então as crianças se lembraram, antes de começar a encenação, que Nityananda disse que se ele caísse inconsciente, eles deveriam pegar a montanha e trazê-la para ali. Mas eles esqueceram de tudo isso.
e agora conseguiram lembrar. Então um dos seus amigos, brincando como se fosse Hanuman, começou a correr e o outro amigo, fingindo serem Rakshasas, tentaram detê-lo, mas ele conseguiu derrotar a todos e finalmente conseguiu trazer a montanha. Outro dos amiguinhos se fez de médico e pegou uma folhinha como se fosse uma erva retirada da montanha e colocou no peito e no nariz de Nityananda. E então Nityananda se levantou. Os adultos da cidade ficaram extasiados e começaram a gritar de felicidade e todos o abraçaram. E foi dessa forma que Nityananda passou sua infância.